Estamos no ar com mais uma Taurean Podcast, eu sou o Yuri, o Imortal, e hoje eu tenho aqui um lutador que ele conhece os dois espectros das maiores ligas de MMA do mundo, UFC e Bellator MMA. Antes da gente começar essa podcast, gostaria de avisar vocês que nós temos novidades vindo aí com as luvas novas que estão chegando da Taurean, nós tivemos um pequeno atraso nas novas luvas, e mas é por uma boa causa. Nós temos um atraso aí porque a gente está tentando fazer algo inovado com o com couro das luvas. Nós vamos a duas texturas diferentes de couro. Tentando inovar aí no mercado uma coisa diferenciada que não existe aí nenhuma outra marca. Galera, a gente queria agradecer aqui, primeiramente, aos, a, as pessoas que deram suporte para a marca. Queria agradecer aí aos estúdios TLC por todo o suporte e ter tornado essa podcast uma grande realidade. Galera, eu tenho um cara aqui hoje, entendeu? E o cara é. é, é... O cara, é, o cara é grande, o cara é forte. E, ele atrasou, eu tô esperando ele aqui há umas 7 horas já. Entendeu? Eu tô com vontade de chorar. E, mas eu queria apresentar a vocês esse grande guerreiro do peso pesado, do Belo MMA, o Marcelo Gon. Valeu, gente. Obrigado aí pelo convite de estar aqui. Vamos bater um papo legal aí, começar galera. Se você o atrasar, seu, não, eu não. cheguei com 20 minutos de antecedência. O atraso foi teu. Entendeu? Olha, eu tô, é justiça e isso, eu não aceito isso, entendeu? Mas eu vou, eu aceito a desculpa. a, a desculpa não, a acusação injusta comigo. Certo. Então, <laughs> então cara, é bom. Queria avisar você que nós fazemos aqui promoção, promoção no, promoções no site e uhum. a gente deixa o convidado fazer é, o promo code agora, entendeu? E queria avisar vocês, a gente tá fazendo nossas luvas aqui, luvas de MMA da Torre MMA. Temos essa, esse estilo de luva que tem o pere mais fino. E temos esse estilo de luva que tem o pere mais grosso. Então nós temos aqui, essa, aqui sim. Essas, duas, essas duas luvas aqui. É, são dois tipos diferentes, tem um que é o par mais grosso, um par mais fino. E todas são de couro original de vaca. Nós vamos estar dando 15% de desconto no nosso site. Entra lá, taurmma.com, vai lá em luvas de MMA. E você vai estar tendo. Tem outros pares lá também, de outros tipos, se vocês gostarem. E vocês vão estar ganhando 15% de desconto. É... O promo code, gente, vai ser. GOLM G-O-L-M e quem comprar em 15 minutos, a gente vai fazer o teste ao vivo aqui. Só hum, bater? Vou testar né? nele, é. Duvido? Tu não pode comigo, não, bicho. Não. Ah. <laughs> Vamos ver se a luva é boa agora. Deu uma reta, pode comigo. É. Louco. Um 185 <laughs> falou um <falando> merda, né? <laughs> é, eu tô então com 194 é. agora, então. Peso pesado já. Sério? Já. Hum. Não, deixa eu ver. Um um 182. Eu, eu é quase, não, quase pesado. Eu luto, não, um 85. 185. Então, tipo, eu tô gordo ainda. É. É, bom, monstro. Seguinte, queria agradecer também a todo mundo que tá assistindo aí. Ó, nós temos aqui Sara Oliveira, Monique Moreira, é, Almeida95, Djalma, Emanuel, Márcia, Leila, DJ Adilson. Te conhece, DJ, DJ Adilson? Não. Não. Leila, Dayane, Tatiana, Almeida, Marciana, Elcio, uh, J Judy, Judy, Almeida, o Leonardo Batista, faixa preta de Jiu-Jitsu lá no Rio de Janeiro. Monstro. monstro matou 15, 15. Tá 15 no cartão dele já. É do <laughs> Rio, né? No <laughs> Rio de Janeiro né? só tem <laughs> Janeiro. monstro, né? É, a, gente tá, a gente vai começar uma, a liga da Tower MMA no Rio de Janeiro. Uhum. Ano que vem. Vai ser, vai ser top, brother. Brother... Conta pra gente a nossa essa trajetória que você teve no mundo da MMA. Então, eu estreiei em 2015, eu fiz a primeira luta profissional, comecei a treinar em 2012. E eu cheguei no FC, eu acho que em 2017. Aí fiquei dois anos por lá e agora tô no Bellator. Mas quando eu saí do UFC, eu também fiz umas lutas aqui no circuito regional, fiz duas lutas fora do, do dos eventos grandes e voltei pro Bellator em... Acho que 2021, 2020, não lembro. Eu tô com uma pergunta aqui que eu, te, eu tenho uhum. já. É, eu sempre quis fazer isso pra, pros caras aqui. Eu sempre uhum. esqueço, cara. Eu, quando eu termino a podcast, eu falo, puta, esqueci de perguntar pro cara. Quando o cara luta no, no UFC, ele pode... Se parecer luta por fora, assim, tipo no, no Backyard brox, ou outros outro estilos de luta, né? Tipo luta sem luva, essas coisas, é. vocês podem fazer ou não? Não. Você tem um contrato, principalmente com o UFC. São cara, chato são, pra caramba. São né? muito rígidos. O único cara que eles liberaram foi o McGregor, quando lutou com o Floyd. Mas, pô, tinha muita grana, né? É, Lucaram bem. Muito, né? muito, mas não liberaram para nada. Talvez alguns casos eles liberaram pra lutar jiu-jitsu. Tem uma galera que luta jiu-jitsu, mas o resto. Tipo o jacaré, por exemplo, que ele compete, né? É. Não, teve uma galera que já lutou jiu-jitsu. Porque não machuca, né? Tanto não vai ter soco, não vai. É difícil lesionar. Mas mesmo assim, pra lutar jiu-jitsu, tem que pedir pros caras. Pra então, ver se eles liberam. O medo deles é o quê? Você se machucar fora do evento? É, se machucar. E... Ah, ah, entendi. Então... Porque às vezes você se machuca, ah. aí, pô, parece uma luta, você não pode lutar porque se machucou em outro evento. Então e também é o seguinte se você pegar sei lá é, parece um evento de boxe sem luvas os caras lutar aí pô os caras chama um cara do UFC o UFC tá fazendo propaganda se esse cara for é uma propaganda pros ah, caras entendeu? Tá, um cara do UFC que tem contrato lutando no evento então os caras não liberam e se você quiser por exemplo fazer sparring match e fazer tipo um vídeo fazendo sparring match não aí, tem, aí você aí pode de sparring, boa, né, não aí tranquilo. é que você postar na sua social essas coisas é, é seu mas pro cara que é lutador hum. o cara lutador amador ou profissional é recomendável ele fazer isso que dizem que não é legal né fazer isso daí os caras não ficar estudando você ah você pode postar uns trechos mas você vai postar todo o sparring? não é bom amador profissional para ninguém mas uns trechos é legal né pega um parceiro um ali hype, né? é pega aquela hora que está dando a porrada ali para sair bem mas o sparring todo não seria bom não e tem a, a, o Leonardo aqui... O Leonardo ele tem o costume de ler minha mente. Uhum. Que eu ia perguntar para você... Se, se você só vive de MMA, se você tem outro trabalho por fora... Ele uhum. perguntou aqui... Leonardo Batista... Vive só de MMA? Quantos anos até se afirmar? Até se firmar? Então, hoje eu vivo só de MMA. Mas, pô... Já há um ano atrás eu trabalhava, fazia segurança. Né? E esse tempo... Depende de... Das suas vitórias, né? Do, do seu resultado. Tem cara aí que fica milionário em três anos. Tem cara que demora dez. Tem cara que não fica. Tem cara que luta. Que, que, qual. Tem, como é que é o nome dele, cara? O cara que fez uma estreia no MMA. O BJ Penn, né? Que tá. Que ele tá. Ele não ficou rico, né? Teve um cara, monte. o BJ Penn já. Se for. Eu não sei qual a história que é, mas ele já era muito rico, ele ficou. Mas assim, é. não o nível de tipo Anderson ah, Silva, mas... esses brothers. É porque esses caras foram a nova geração, né? Imagina, na época dele não dava tanto dinheiro como agora. Até o Anderson. Hum. Imagina o Anderson Silva agora, é ganhar mais ainda. Muito mais, é. né? Então, conforme evolui, os caras pagam mais. Mas o BJP ganhou dinheiro. Mas não foi tanto quanto os caras de hoje. E essa transição que você fez do Bellator MMA, né? Do Bellator, hum. não, do, do UFC pro Bellator, para você foi melhor? Cara, assim, eu, eu saí do FC, né, eu Sim. tive, eu era muito novo na época, eu tive uma vitória três de rosa, acabei saindo, e então eu queria voltar o FC, né, então eu fiz mais duas lutas depois disso, e eu podia ter voltado, a gente podia ter começado a conversar, mas aí o Belator chegou com uma proposta boa, né, financeira, que eu, eu achei que valeria mais a pena, então no momento para mim foi, foi melhor. Ah, entendi. E o. Tirando as ligas mais famosas, assim, a gente uhum. tem o, o UFC, o Bellator, o PFL, né? O PFL tá no Brasil agora, né? Acho que ainda não. O, o, qual que é o. Caramba, quem que é? é? Me falaram de lá do Brasil. Falaram que tem o. Caramba. PFL? Ou FL. É... FLA, se não me LFA. LFA. LFA, é. Ele ah. tá no Brasil também, né? Tá no Brasil. Aí eles estão fazendo aquela. LFA é meio que uma porta de entrada pra FC. Né? É. Então os caras fazem edição aí, tipo, lá no Brasil, porque sabem que tem uma galera boa lá. Então, geralmente costuma ser uma porta para FC. Tem muito campeão do LFA que, que vai para FC direto. Eu tava assistindo aí é, uns caras falando sobre MMA aí na internet, uhum. né? e a galera tá falando muito sobre os lutadores do Brasil que estão o brasileiro mais não tá mais aquele antigamente eles tinha uma galera ali né no, no alto e eu não lembro quem foi agora que falou que o problema do Brasil dos lutadores não estarem crescendo evoluindo mais como antes é o simples fato de é a forma de treino no, no por exemplo eles falam o seguinte que no, no Brasil é muito mais é, hardcore vamos dizer uhum. assim os caras são bem mais fortes a vida é mais difícil né acaba é, deixando o cara psicologicamente mais uhum. forte né mas no já nos Estados Unidos o cara tem tudo mais fácil a tecnologia é mais fácil a academia é mais fácil tudo é mais fácil então o cara, ele tem uma estrutura de treino muito melhor que acaba tornando ele um lutador melhor depois de ele ter apanhado muito dos brasileiros. Então o cara ali no Brasil, os americanos estavam levando pau dos brasileiros. Começaram a inovar e melhorar o treino e facilitar ali mais variedade de lutadores e acabaram tornando um ambiente melhor de treino. Você concorda com isso? Ou? Oh, por que, que eu acho que o MMA no Brasil tá, tá em decadência? Os caras não pagam? você vai lutar vai você não você pega é difícil ganhar dois mil reais hoje no Brasil em uma luta é muito pouco pelo custo de vida então você imagina quando você gasta num camp não é barato não você faz dieta pô, você às vezes você se machuca tem muita coisa você tem tem gasto para um camp então você paga para lutar então você imagina que até aqui você não vai ganhar bem né no começo mas você vai, você tem que fazer, sei lá, 10 lutas para chegar num grande evento, estando lá no Brasil. Você vai ter com se bancar por tanto tempo? Por 5 anos aí, fazendo, tipo, é um investimento. Você está investindo em você para você chegar num evento grande. Se você é queima difícil, né? Imagina lá no então, Brasil. Então, às vezes você, pô, vendo uma família pobre, tem que trabalhar, às vezes você tem família, aí você não consegue só treinar, você tem que fazer os dois, você trabalha e treina. E Aí, pô, pega os caras aqui, meu. Tem uma estrutura melhor. Às vezes o cara não é rico também, mas os caras tem uma, tem uma condição melhor de conseguir treinar. Sim. Então a vantagem é absurda, é muito difícil. Ó, é, a Denise aqui fez uma pergunta, Denise, Denise Alcantara. Agora nos comentários aqui, ela perguntou, tiraram muito sua paciência trabalhando de segurança? <laughs> cara, olha, muitas vezes você tem que estar tá bem... Espiritualmente bem em paz, tranquilo, porque a galera que é. Scout peito, mano. Peita, pô. Ainda mais aqui. Porque é o seguinte, aqui a galera sabe que você não vai fazer nada. Entendeu? Mas no Brasil eu já peço três vezes, né? É, no Brasil, né? E aqui é a galera da armada, né? Também. Tem aquela coisa, né? Você também não vai se arriscar falar, pô, vou dar uma porrada nesse cara, levanta é. aqui prega fogo em mim. Mas a galera que é afogada, pô. É, na verdade, é sim, é... Be tem bebida. A galera tá chapada. Pô, você vai passar. O cara fica vai valente. Fica valente, pô, faz graça, não quer ir embora. Então, tinha que estar com a paciência ali em dia. Mas nunca aconteceu nada de. Nunca briguei. Só joguei uns dois, três para fora, mas. Nada demais. Ah, já aconteceu já, então, não, você? Ah, que jogar pra cara. fora, já teve que jogar, mas nunca sai na porrada. Você nunca. já chegou a, tipo, pegar um cara que brigasse de volta com você, o cara que, tipo. Ah, teve um cara que falou: você vai sair, o cara falou: ah, quero ver se você me tirar. <laughs> é. Você tirou. Aí, tirei, só que o cara tipo, não teve porrada, né? Mas tive que jogar o cara fora. Literalmente pegar igual um saco de, de, de batata e jogar. O cara C não queria sair. E você trabalhava onde? No deu Ah, o Locali? Com o é. Clitson ali, né? Com o Clitson, Os caras veio um pouco depois de mim, né? Eu cheguei a trabalhar com o Clitson um tempo ali, mas assim que eu. Que o Clitson chegou, depois de um mês eu acabei saindo. Mas trabalhamos juntos, pô, muitas vezes. É, o em Clitson lugares também. Eu fui lá no local uhum. de lá, né? E uhum. aí encontrei o, o, o Clitson lá. E o Clitson me apresentou o Marcos Maluco. falou, pô, o Marcos Maluco trabalha aqui, pô. Aí uhum. tá zoando, o maluco tá aqui fazendo o quê? Aqui, tá perdido aqui, mano? Ele é. falou, pô, entrevista o cara, mano. Ele foi, é, ele foi o primeiro dos caras que foi trabalhar lá. Ah, sério? Aí depois de um, pô, uma cara, eu comecei, é, eu, eu saí do FC, tipo, passei um tempo sem, sem grana, tive que trabalhar. Aí eu comecei a trabalhar lá. Trabalhava num outro lugar, eu não sei se lembra, chamava Boêmias. lembra desse lugar? Cara, não lembro. Cara, mano. o inferninho, cara, ali na Linderfield. Aí fiquei lá um tempo, aí os caras falaram, pô, trabalho aqui no local também. Aí eu fazia nos dois, né? Só pra levantando uma grana, não tava lutando. Mas, cara, tem que ter uma paciência. Tem, né? Porque alta, imagina cara. aquilo também. Ó, oh, vou te falar um negócio. Eu trabalhava em hum. car wash, né? Eu era gerente Sim. geral do car wash, que é inclusive ali em Boca Raton também. Sim. E, bom, pra quem não sabe, a gente tá aqui em Deerfield Beach, é próximo de Boca Raton, a gente tá a duas Sim. quadras da praia. E, e nesse caos, era é caos nível alto, né? Sim. Então você vai, você vai ver só o carrão ali. Uhum. Cara, a quantidade que tinha de carro com arma dentro. Teve, e detalhe: vários caras nem sabiam que a arma tava no carro. Tipo, achava a arma debaixo do banco. O cara é responsável com arma, entendeu? Aí eu olhava assim e falava: meu é, senhor, a sua arma tá ali, precisa que você retire a arma, por favor. Aí o cara, oh, it's okay. Imagina se eu pego a arma do cara sem querer, dispara ali alguma coisa. E você vê a quantidade de pessoas que tem arma. Tem, eles escondem a arma debaixo do, do volante, tem um compartimento ali, debaixo do banco. Do lado do banco tem. Eles fazem mesmo. É, é, é custom made, né? Os caras colocam, tipo. Tem um cara que ele tem um velcro, que a arma entra dentro do banco. Eu olhei e falei, eu vi aquele velcro ali e falei, que porra é essa? Aí o cara falou, isso aqui é, é arma, cara. É sério, mano? Eu abri assim, porra, a pistola ali dentro. Eu falei, caraca, olha um eu, bloco. Eu, eu e o Clitson, olha que a gente passou uma vez junto. A gente tava trabalhando nesse boêmios, começou uma treta. Começou uma treta lá. Aí, de repente, eu tava, no, eu tava numa outra porta e eu tô vendo de longe. E ele tava separando. Aí o cara, o cara saca a arma. Eu falei, pô, vai matar ele? Mas aí, o cara entregou a arma para ele e falou, ó, oh, vou brigar com o cara ali, segura a arma aqui pra não fazer a cagada. Nossa, Mas quando o cara sacou, eu falei, ah, Matou o cara, né? Não vai nem dar tempo de fazer nada. Mas você vê a... E, e, e briga de faca, assim, já puxaram faca para você? Aqui não. No Brasil já teve uma vez. Quando eu era mais novo já. O cara veio com uma faca, eu dei uma bicicletada nele e consegui tirar a faca, mas... Pô, perigoso, meu. Dizem que faca é pior ainda, né, cara? Pô, imagina. Que o tiro, é, galera, pelo menos, se é. você estiver próximo ali, dá pra você brigar ainda. É, Agora foda. a faca... É. Foda. Você... Quando você... É, nesse, nessa sua caminhada de luta, de MMA e tal, você por acaso já teve algum lutador que você tivesse alguma desavença ali? Você tretou com o cara? Mas com os bastidores? De... Hum, não, não. Você sempre foi de boa com todo mundo? É, Cara, eu não gosto de dar a mão, de ficar olhando. Tipo, chega, você vai ver o cara. Pô, você cumprimenta uma vez tal, mas eu não gosto de. Abraça, ter não, beijo. não. Pô, depois da luta, irmão, <laughs> valeu, lutamos, saímos na porrada. Mas antes eu não gosto de ter vínculo. Não. vou dar a mão pro cara se caras cara vir, se o cara quiser brigar não é briga também antes, né? eu não vou não vou afinar, Sim. mas eu não gosto de ficar conversa e aí beleza não tipo e aí tal acabou você vê na luta e depois pô vamos sair vamos curtir lutamos mas antes não, não nunca tive briga assim você tem algum ídolo no mundo da luta Puxa, vários pô Minotauro, cigano Anderson tem muita gente que expirou, né e o, qual o cara que você olha, assim, você fala assim, ah, mano, esse cara aqui, eu não sou muito chegado nele, não. Se tiver, não quiser falar, você não tem problema. Vou ficar cara, chateado. não, tipo assim, você é, tem que ver sobre o, a personalidade do cara. Tem cara que você fala, putz, não, não é um tipo de personalidade que me agrada, mas como lutador, o cara é bom. O cara é legal, é um puta de um lutador. Você vê, ó, um exemplo, é a Desânia. É um cara meio marrento e tal, pô, não curto muito, mas como lutador, o cara é fantástico. Connor, cara, eu acho legal, velho, eu gosto dele, eu gosto dele. O Connor tem uma cara de ser gente boa, ele, assim. é, ele, ele, então, ele é maluco, ele é aquele cara mesmo. Ele é, ele, é, ele, ele não, é, não é personagem. Não, né? é, ele vende aquilo, tal. Mas o cara, ele é aquilo. Ele é um cara maluco. Mas deve ser um cara muito bom com a galera dele. Hoje em dia esse cara deve ser muito fechado, porque o patamar o cara chegou. imagina Imagino tanto de cara de gente escrota que se aproxima. Mas com o time dele mesmo ali, a galera dele, ele é muito sangue bom. Pelo menos o é que a gente ouve falar, né? Ajuda todo mundo, dá uma vida boa pros caras. Pro time dele, aquela galera que tá com ele desde o começo. Sim. Agora, uma galera que chega de fora ali na vida do cara, o cara Já até fecha, porque, né? é, fecha, imagina. Porque eu vou te falar uma coisa. Eu não sou celebridade, entendeu? Eu imagino assim, a... eu tenho por dia uma galera uhum. mandando mensagem para mim, pedindo favor, pedindo coisa, pedindo luva, pedindo, pedindo, achando que eu sou academia. É, achando que eu sou treinador. Uhum. Aí eu falo: não, gente, peraí e tal. E uh, eu fico vendo, imagina que nem esses lutadores aí, os caras, é, lutadores não, é, coaches, né? Imagina quantas mensagens esses caras não recebem. Oh, eu sou, eu sou bom, eu, eu sou o futuro campeão de sacanagem. Me dá uma oportunidade. Chega uma hora que enche o saco isso. Imagina esses caras, você mesmo, cara, imagina. Você chega no cara. Falar assim, ah, mano, é, sou lutador aí do UFC e tal, agora eu tô no Bellator uhum. e tal. A galera já vai olhar você, já vai começar a imaginar, pô, é uma oportunidade aí, às vezes muito oportunista aí também, nessa, nesse mundo de vocês, né? E, e eu, assim, aliás, o, o, o Tom, né? Ele tem um canal do YouTube chamado Canal Tom Fera. Ele falou, elogiou a tua camiseta do Bellator. Oh, maneira Ele tá assistindo maneiro. agora. É, Tom, um abraço. Esse cara é gente boa, viu? Dá um suporte pro canal aí. É. E eu, eu penso assim, você tem muita gente que se aproxima de você para tentar ganhar algum proveito de alguma coisa? Cara, aqui não. No né? Brasil, sim. Já teve muito. No Brasil, quando eu cheguei no UFC ali, teve uma galera que você fala, pô, gente que não olhava para só, pô, não olhava pra mim, não trocava ideia, ainda mais uma cidade pequena, tem 40 mil pessoas. Gente que pô, passava, nunca olhava depois, cara. Pra quem não sabe, é qual cidade que você Pitangueiras. é? Pitangueiras. Pitangueiras, São Paulo, né? É, é, São Paulo. E a mulherada, mano? Dá muito cima, dá muita mulherada. Ah, dava, né, meu? Os Maria dava, Tatama, dava. né? Dava, é, Tem que tomar cuidado, né? Você é casado? Não. não solteiro? Solteiro. solteiro é. Ele é solteiro, ó. Quem quiser. A gente tava na promoção. Quem conseguir conquistar esse cara aí vai ganhar. 15% de desconto na caneleira da, caneleira, caneleira da Tauri. Não, lugar. dá mais desconto pra, pra tentar, né? 15 Pode tá pouco. pouco. Não. 15 tá pouco? Não, é. Bota uns 50 aí. Se ele ajoelhar pedir <laughs> vocês em casamento, 50% de desconto. Aí, Fudeu, né? Vamos começar, agora aguenta o Instagram aí. Eu vou passar o telefone pessoal dele pra vocês. Vou postar aqui na tela aí pra vocês, passa, tá? Passa. Mesmo? Vou passar o endereço dele e vou botar aí embaixo também. <laughs> e você. <coughs> Quando você começou a lutar no, no UFC e tal, você sentiu diferença do, do UFC pro Bellator? Os lutadores são, são diferentes ou é mais ou menos a mesma coisa? Cara, você fala em nível? É, nível. Não, o UFC não tem comparação. O UFC Sério? é o melhor Eu evento te... do mundo e os melhores estão lá. Não tem comparação lá. Sim. Os caras têm 80% do mercado. Porra! O Bellator é o... Tem muito cara, tipo, pô, tem muito campeão do Belator que pode ganhar os caras do UFC, sim. Não, não tenho a menor dúvida. Mas em questão de plantel mesmo, o Belator não deve ter 200, cara. O, Bellator, o, o UFC tem 700 atletas. Então. E pode alimentar esses 700 atletas, hein, cara? Porque o UFC tem uma fama de pagar menos. Cara, o, que come, é assim, o começo vai ser, um teto. Geralmente é 10 mais 10, 12 mais 12, 15 mais 15 mil dólares. Geralmente, esse é um teto ali. Para os caras que começam. Só que quando você fecha um contrato com o UFC, eles são obrigados a te oferecer três lutas no ano. Então você vai ter três lutas no ano. Então, vão botar aí: 10, 10 mil dólares, né? São 30 mil dólares já garantido se, que é, você tem. Se você é, ganhar mais dinheiro é, ainda. É. Se você ganhar, vai ter: tipo, geralmente é 10, aí tem só para subir, e o bônus de vitória. Tá. Então Só que você perder três seguidas lá, é 30 mil que você ganhou e tchau. Os caras metem pé. Deixa eu, deixa eu ler sua mente aqui, peraí. A, su... A sua mãe se chama Tatiana. Nossa, eu sou muito foda. Tá aí vendo? Não. Ah, sim. Fazinho, abraço. Ela falou: Ma mamãe não quero E falou que é pra ficar, você ficar solteiro. Ah, falou: tá deixa bom. ele solteiro. Tá bom. Então, gente, esquece. A mãe dele falou pra ele ficar solteiro. E o Rafael ba é, Baima Campos ma falou pra mandar você ir pra Irlanda pra você encontrar uma irlandesa pra você. Não sei por que ele falou isso. Não sei se a te conhece. Conhece ele? Rafael. Rafael Baima Campos. Cara, não tô lembrado. Galera, sim. Cê... Na Irlanda, tão longe. é, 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 porra, é Frio pra, do caramba? Vai pra Alemanha. As mulheres da Alemanha são é bonitas. mas muito frio. É frio. Não, eu não gosto de mesmo. frio, não? Total no lugar certo, que isso aqui é o um tá. inferno, né? Por isso que eu vim pra cá. Eu odeio o calor, mano. Ah, você é louco. O filme é bom. Dois, três dias. Depois, pô. Se você for em casa, sou é 68 que eu deixo o ar-condicionado. Não, lá onde eu moro também. Os caras botam cara. Os caras deixam. Né? Ah, eu falo que isso. Você não mano? gosta, não? É muito, meu. Fica com nevo dentro da casa. Pra acordar? Eu trabalhei na Status Baby fazendo é, mudança, né? Eu enchi a container pra mandar uhum. pro Brasil as coisas, as caixas. Brother. <laughs> É muito quente, brother. São eu sei que é no Cê teto não. do container. Nunca mais, cara. Eu não quero, eu odeio calor. Posso nem ah, ver. Ah, mas eu te falo, eu aqui eu não passei também. Eu tinha um Passat aqui. Sim, sem ar condicionado. Aí eu, tem uma época eu comecei a fazer Uber, para entregar Puta comida, merda. meu amigo. Era 10 horas, 12 horas dentro do carro. Sem Uber, ar. Uber Eats ou Uber Eats? Não, Uber, não. O que eu de e... pessoa nem pombos. Uma estrela. Pô, meu Deus do céu, como era quente, meu. Chegava aqui, imagina, meio-dia. Você sabe como é que é aqui? Você Sem vendo ar. O você tava debaixo de uma chapa, pô. E no Kawashi, eu parecia um Guachininho, mano. Um, aqui <laughs> preto assim no braço e aqui branco. Sua mãe tá falando que te ama, falou pra você ir pro Brasil. Então, em breve, é só mãe. dar podcast, ele vai pro Brasil agora. Falamos, obrigado. <laughs> três anos e meio sem voltar. Sério, três anos sem ver sua mãe, cara? Três anos e meio, sem ver ninguém, lá e, e o que, que você sente do Brasil? Você sente saudade? Você acha melhor que os Estados Unidos? Não. Sente saudade da família só. Mas o Brasil, comparado com os Estados ah, aqui é bem melhor. Você sabe, depois que a gente acostuma aqui. é hum. fácil pra mim, né? Não. <laughs> não sabe como é que é? Tenho carinho lá, pros meus amigos, minha família, todo mundo, mas. para visitar, beleza, mas para ficar. Se for vontade de Deus, tiver que voltar um dia, a gente tem que ir, mas fora isso, se for pela minha escolha, não. E quais são, quais são os seus planos quando você aposentar, cara? Como O é que, que, que você pensa fazer? Cara, é uma coisa difícil de pensar, meu. Já parei de pensar como vai ser depois que eu não puder fazer isso que eu amo. Porque, é claro, a gente luta pelo prêmio, a gente quer fazer a nossa vida, mas quer ganhar dinheiro, tem ganhar dinheiro para viver. Mas o amor por isso ainda tá em primeiro lugar. Fazer o que ama. Então, é uma coisa que eu evito pensar. Tipo assim, ainda, já, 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 me, já me dói hoje. Eu sei que tô longe de aposentar, hein? longe assim. Você tá quantos anos agora? 30. Mas ah, tá novo, hein? Imagina, 40 que eu me aposente com 40, que já é 40, 42. Pô, 10 anos passa voando. Então tá perto. Não tá muito muito longe é, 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 aquela coisa, né? Uhum. É... Cara, quem foi que falou comigo? É, eu preciso dormir mais, mano. Eu esqueço tudo. Mas é, falaram pra mim que dá para lutar hoje com 45 anos. Mas, ah, que... lembrei, o Jarben, eu fiz uma live com ele Mas que, se, ó, que seja, 45, 15 anos, passa voando Passa voando Acabou, daqui a pouco já, já era Pior Então que fala, você tá novo pra vida ainda Mas pro esporte, já era, acabou E você fala isso por causa do quê? Você fala por causa da recuperação ou do rendimento do corpo? Ah, reflexo, rendimento, machucar, machuca muito isso aqui machuca muito. Você já teve lesão séria? ponto de te Pô, tirar que, treino? Eu já quebrei o rosto. Literalmente fraturei o rosto. Fraturei a mão duas vezes, fraturei o pé. Essa é a minha última luta agora, 17 pontos na cara. Chegou no osso corte. Ah, eu porrada. vi a foto. Então. Eu vi a foto. Vou até ver se eu, se eu abrir aqui. É, eu vi essa foto hum. no. Eu falei, caraca, brother, você vai ficar uma cicatriz, hein? É, você vê aí o tamanho que ficou e o a UFC certeza. paga eu estou te perguntando isso porque já me perguntaram se o UFC paga cirurgia plástica para os lutadores o adotor você tem é, depois você tem um seguro ali depois de 30 dias até 30 dias na real você tem uma lesão qualquer coisa o cara cobre tudo ah é, é ah, cirurgia pô. lesão qualquer coisa que você tiver eu vou postar a vou, eu vou mostrar aqui é, para a câmera nossa, galera... tá estrago. Nossa, bicho. Aqui. Eu, eu tirei um screenshot aqui para aproximar a imagem. Uhum. Vai ficar mais bonitinha na tela. Deixa eu ver aqui. Produção, por gentileza, foca no meu telefone. Aqui, esse, ó. Deixa eu ver se é Dá pra ver? Não, não, não dá, dá pra ver não. muito bem, não. Bom, parece que ele lutou comigo, de tão feio que tá. <laughs> dá pra ver, produção? Eu não tô te ouvindo produção Ah, por causa do foco Assim dá? Não, não dá Ah, escureceu um pouco Pera aí. Ele falou pra escurecer um pouco Isso aqui é maneiro Ó oh. Rebentou ali a cara do, ah, do... 17 pontos Mas na hora não dói tanto, é né? Ah, não dói mais. É meio. Não é legal, Depois, não. né? É. Na hora assim, tipo, só. Você sente. Você nem. Você sente a porrada, a pancada e você sente esquentar. É o sangue, né? Joga. É. Você sente aquela coisa quente desse. <laughs> Puts, cortou. Você tá vendo essa cicatriz aqui que eu tenho aqui? Hum. Isso aqui foi um soco, né? Uhum. O soco, sim, não cortou. Cortou foi a unha do cara. Abriu assim, minha, minha testa assim. Cara, mas eu não vi. Unha. Não doeu. Não doeu. eu só senti que tava. Tinha alguma coisa que eu fazia assim com a, com a cara. Eu senti uhum. que mexia a pele, né? Brother, começou a escorrer sangue, mas sangrou tanto. Eu falei, que, que porra é essa? E o meu, meu treinador viu, né? Falou, uhum. oh, para aí, dá uma limpada aí, cara. Eu vi pingando assim no tatame. Uhum. Imagina você que abriu ali, arrancou um. Ah, saiu muito, mas parou. Milagrosamente parou, porque o juiz quase parou a luta. Eu já vi, pô, okay, meteu, que? Meteu vaselina pra dar um. Passou um pouco de vaselina. Foi no primeiro round, pô. Sei lá, um minuto e 30 no primeiro round. Que foi, um soco? Uma cotovelada um, <laughs> Aí acabou o round, o, o médico cham... pô, me chamou e falou, ó, tá muito mal, vai ter que parar. Puta, já falei, e conta já não, derrota é, automática, né? né? É, não, já era. Aí, eu... pô, eu falei, caramba, não, não, tô bem. Aí veio um outro médico. Aí o cara perguntou se eu tava bem. Aí o cara gostou da minha atitude, falou, tô ótimo, tô bem, pronto. Aí ele olhou, ele mexeu, parou de sangrar, não sangrou mais. Foda, deixa o cara lutar. Se eu não tivesse deixado, meu pô, ia tirar a minha vitória. Mas foi suado, foi Você ganhou, né? Ganhei, mas foi uma guerra, bicho. Peguei um cara muito forte. O cara me levantou, pô, o cara me tirou do chão, me jogou no chão duas vezes. Desculpa a ignorância aqui. Qual era o oponente? É, Davion Franklin. Ah, David o... Franklin, pô, meu brother. <laughs> forte pra caramba. <laughs> Ó, a Denise Alcântara. Alcantara, desculpa. Denise Alcantara. É que eu sou editor, eu pensei comigo no <laughs> tempo, que tô, já pensei em é um Alcatra. É, tá pesando <laughs> quanto, Marcelo? 130? Ah, 100, é. 125, 125 126, né? 126, por aí. 125 é. 126 é, é. Quilos? 274 pounds. 274 pounds? 275. É. Ah, tá. E é, Marciano Paiva tá perguntando: quantos cinturões do UFC o Brasil tem? Pô, é, é difícil, hein? Não, ó, o Charles do Bronx, ele não tem tiraram o cinturão dele. Porque a balança estava errada, teve um rolo lá. Mas enfim, o cara é o campeão moral da categoria. O cara tem o um cinturão. Amanda Nunes tem dois? Ah, eu acho que é três. Três cinturões. Não, e o Davidson? Quatro. O Brasil tem quatro. Hoje. Tá quatro, quatro cinturões. Tá bom. Tá vai. bem pra caramba, tá bom, pô. É, como, é, como é escolhida a melhor luta e performance da noite? Então hoje o UFC tem, eles tem a luta da noite, que são os dois atletas que ganham, os caras que fizeram tipo, a maior guerra da noite, ou a mulher, né, homem mulher, e eles são dois, é, esse bônus de performance da noite, e tem o um bônus de nocaute ou finalização, o tipo, melhor nocaute e a melhor finalização, tipo um nocaute que impressiona, uma joelhada voadora, uma finalização diferente... Aí é, eles dão 50 mil. Tipo o Mas Vidal, quando ele deu aquela joelhada é. maravilhosa no, no Ben lá. Uhum. Ele, aquilo ali ganha ponto, então ganha bônus. Ganhou né? bônus, ganhou. Pelo nocaute, pelo pela joelhada pelo, ou só pelo golpe? É, tipo assim, ó, impressiona. Pô, um nocaute que impressiona. E os caras vão ver lá, às vezes você teve, tipo, cinco nocaute na noite. Sim. Os caras vão olhar, tipo, eu não sei quem é o. Quem julga isso lá. Mas, pô, qual foi o mais impressionante? Ah, entendi. Aí, aí, que é o local um de todas as lutas da noite, é, eles julgam qual foi o melhor. É. Então tem dois, tem dois bônus de. É, Um bônus de, é, de luta da noite e dois de performance. Sim. Ah, por acaso, assim, você. Durante a luta, assim. Você, você tem o cardio. Você considera o seu cardio um card bom? Sim. Mas você já chegou a ficar, tipo assim, ao Morto. ponto de, de, de falar assim, brother? Cansadíssimo. De te dar aquele medo de você não conseguir aguentar? Ah, dá, meu. Você fala, pô, lutar cansado, meu. É horrível. É a pior coisa que tem, né? É, pior é que não... lutar machucado, você pô, pensar. Você fala, meu Deus, cansado, e o cara é vindo pra cima e. Você fala, caramba, tem que ficar aqui até o fim. Nunca passou em desistir na minha cabeça, nunca tive isso. Mas, pô, é horrível. Cansar na luta, cara, é a pior coisa. Mas é... quem teve essa experiência, tipo, eu já tive, foi bom, que eu já treino muito. para não cansar. Fala, pô, tem que chegar. Cansa, não tem como. Mas para não chegar na exaustão de não conseguir terminar a luta. Cansar sempre vai. Você faz três rounds, você vai cansar. Não tem como. Tem uma estratégia do, do George St. Pierre que ele faz, ele treina é, brutalmente uhum. para para exatamente cinco rounds. Ele fala: ó, vou uhum. dar o melhor de cinco rounds, porque eu sei que não vai passar de cinco rounds. Mas o total, o tempo total. Então eu faço ali os minutos dos cinco rounds. Terminou aquilo ali, eu já, essa é uma forma que ele encontrou dele não cansar. Uhum. isso não foi ele que falou isso foi um cara que treinou com ele e falou isso na internet falando que ele que ele, é exa ele entra ele faz os 5 rounds e depois ele relaxa faz outra coisa uhum. mas ele faz isso o que, que você acha disso? você acha que dá certo esse tipo de treino? Não, você ó, se matar por 5 rounds pra acostumar você tem que fazer ó, você vai lutar 3 rounds você vai fazer Sim. sparring você tem que fazer 3 rounds completos né completos Sem e no, no pau treinando forte porrada igual a luta sparring é o exercício mais próximo da luta só que a gente Tá bem protegido. Se abusar é pior ainda, né? Não. Se abusar é pior ainda. Porque você não tem esse negócio de o cara acabou, vou pra casa. Você tem que não, fazer não, você vai treinados. terminar, você vai terminar. Lógico, tem a proteção. Luva grande, capacete, caneleira, mas tem que reproduzir a luta. E tem que ser igual a luta. E o que que você acha desses caras que treinam sem capacete, sem nada? assim você ah, acha que... eu sou suspeito a falar porque, meu, eu treinei sem capacete quase a vida toda, agora que eu tô usando. Né? Eu fiz um pacto, falei, não vou mais treinar sem porque corta, né? Eu também não quero chegar com 45 anos, tá babando e não lembrar das coisas. Ainda mais uma categoria, peso pesado, vai treinar com os caras, a porrada é, é forte. Então agora, tipo, eu tô começando a proteger mais o capacete. É ruim treinar com capacete. É. Mas é um mal necessário. Que preserva. para corte mesmo. Minha cara é toda cortada, já cortei muito por não treinar com capacete. Cabeçada, bate a cabeça, corta. Já era. Sem querer, né, também? Sem querer, assim, é. sempre sem querer, cabeçada, que não vale, né? Sim. Mas, e, e também para absorção, né? Pô, ficar tomando porrada todo dia na cabeça. E porrada, gira, porrada. gera rivalidade no treino? Você chega a ter rivalidade com os caras? Ou... Acontece, né, brother? Cara, não é, não é bem uma rivalidade no sentido, tipo assim, é. Você quer, quer ganhar o treino, Sim. tem uma competitividade, não é rivalidade, tem competitividade. Pô, vou treinar com um cara que é meu parceiro. Eu quero ganhar dele porque, lógico, eu sou atleta, eu vou lutar e eu preciso dar o meu melhor para ele também. Então eu vou me ajudar dando o meu melhor e vou ajudar o cara. Porque se eu dar o meu melhor, ele vai ter que dar o melhor dele. Senão eu vou bater nele, eu vou engolir ele. Então isso faz os dois dar o melhor de si. Mas não é uma, é uma rivalidade, é uma competitividade. Você já, já encontrou o Joe Rogan pessoalmente? Não. Nunca Não. viu ele? Não, já, já vi, mas nunca conversei. Não cheguei a trocar a ideia com <laughs> ele. Uma pergunta: que... A, mandar um abraço pro Tiago. O Tiago Paduano Fernandes sempre acompanha as lives. Um abração aí, É. é, é Elcio de Oliveira disse: filho, qualquer problema, o papai está aqui. É teu pai? <laughs> Meu pai então, a família <laughs> acompanha. Onde vai? <laughs> Beijo, pai, te amo. É, tem uma outra pergunta aqui da né, Marcelo falando assim: como é escolhido o lutador para ficar com a luva vermelha ou luva azul? Sempre vejo duas cores no Octávio. Então, geralmente, o, o cara que é o red corner, ele é o favorito da noite. Ah, tem essa? É, eu sim, sabia disso. É, é o favorito na bolsa de aposta. Ok. Então, quando você vê, a não ser, assim, a, se você for ranqueado, por exemplo, eu sou o número 8 do ranking e for lutar com um cara que não é ranqueado, mesmo que ele seja favorito, eu vou ser o red corner. Agora, se são dois caras ali que não são do ranking, o Red Corner vai ser o, o favorito da noite. E o campeão também. O campeão sempre é o Red Corner. Ah, então tem uma política em relação a tem. isso? Isso no Amador também ou no. Todo canto. Eu fui Lua Vermelha, porra. Então você foi o favorito. Caraca, <laughs> eu tô falando pra vocês, velho. Tô é... falando pra você, eu, Imortal. É não, é invicto, tô na carreira certa. Invicto, tô na carreira certa. Detalhe, eu não treinei e ganhei. Ah. E o cara tinha cinco lutas e uma derrota. Caramba, e eu não tinha lutado. Como? Foi terceiro round de TKO. Pô, mandou bem. E, e detalhe, eu fui, eu fui lutar ali, entrei ah, no, é. no negócio, eu tava com. Você tem que botar o cup, né? Eu fui uhum. lutar, não tinha cup. Aí eu falei, ah, isso ninguém tá... vai ver, né? <laughs> e era hora. uma mulher ainda que tava ali, né? Aí eu falei, pô, lá não vai nem ver, vai isso. Vai dar o um confere. É, vamos baixar, cara. <laughs> aí ela falou, bate aqui na, na sua genitália, né? Aí eu falei, puta, que pariu, fudeu, mano. Aí eu. Não. Aí ela, cadê seu capo? Eu não tem, a ela, então, você não pode lutar. Eu falei, só um minuto. Voltei, bro, todo mundo deu parado olhando. Assim, aquela plateia olhando assim, eu voltei assim, lá no fui no vestiário Eu senti o cara acabando, o cara tava de boa conversando com os caras, assim, acabou de sair da luta dele, tinha ganhado. Eu falei, brother, eu preciso seu campo. Aí, não, que, que nojo, mano. Eu falei, brother, preciso. Se fudeu, mano. Eu não vou voltar pra casa. Eu viajei três horas pra chegar aqui. Eu falei, daí, aí peguei o campo dele, passei lá, exó, lavei com água e sabão, botei. Aí o cinto não fechava, bro. É. Aquilo ficou caindo, assim. Aí eu botei a cueca pra segurar, assim, falei, vai ah, isso é aqui, É assim mesmo. mesmo. Chegou lá, um negócio indo pro lado, assim, caindo. O cinto não, não amarrava, eu não conseguia amarrar aquele cinto, cara. Aí eu falei, fodeu. Eu, se você vê, eu parece um pato lutando. Eu não podia chutar muito alto, que caiu ah. o negócio. É, a, a, a almeidinha falou: salve, eu tô esperando pra fazer a festa da praia. Na, que festa da praia? E brother. Esse Almeidinha esse, é o que? É homem ou mulher? É, homem, sim. é homem. É homem? É homem, né? Diz que é homem, não sei se. <laughs> ah, tem uma. Deixa eu. Peraí. Tô... A sua irmã se chama Mariana? Mariana. Carol, como é que eu sei dessas coisas? É, a família tá E não é a produção falando, eu sei. <laughs> Mariana tá falando que a irmã tá na torcida sempre. Ela tá acompanhando Bele, você te aqui amo, agora. Eu Você. É... Se você. Vamos supor que. O UFC fale assim. Vou te fazer uma proposta, maior pra você voltar. O que, que você faria? Ah, dinheiro, né? Vamos lá. Foda-se, né? Ah, meu. Você não tem que ter. Não, não é que você tá sendo desleal com o evento. Você né? tem que pensar também na sua carreira, você, né? Você tem que pensar na carreira, carreira. Né? Porque querendo ou não, a gente só ganha dinheiro com luta. Então tem que fazer o pé de meia, tem que lutar e ganhar dinheiro. né? Não tem salário. É. O lutador não tem salário. Não. Se você ficar dois anos parado, meu amigo, dois anos você não recebe. Então. Mas e o negócio de patrocínio? Por fora, sim, te ajuda? Então, o, o, a parte boa do Bellator é o seguinte: você pode entrar com patrocínio hoje lá. Você tem o banner, tem a camisa no UFC, não tem mais. É, isso ferrou Entendeu? bastante. É, depois os caras fechou com a, foi com a Reebok primeiro, agora com a Venom, só pode entrar com a roupa dos caras. E os caras cagando pra vocês, basicamente? Ah, cagueando. Foda-se. Uma coisa que eu notei. Tá, é, eu notei que quando você vai assistir o luta uhum. do UFC, antigamente passava o cara, o cara indo pro treino, uhum. o cara abrindo a porta da academia, o cara lutando, aí o cara conversando, aí o cara em casa. Hoje em dia eu não vejo mais tanto isso. Eu percebi que no, no, não foca mais na, tipo, na vida do cara, no dia a dia do cara. Fazer tipo um documentário do cara antes da luta. Sabe? Que... É, agora eles fazem só das principais. É. Chama Candow. Exatamente. Por que, que não faz mais os outros caras? Tipo? Não, é. Imagina se fosse. Porque o, o candidato, os caras fazem 43 minutos. E pega as três lutas principais da noite. Pô, se fosse fazer das 12. Ah, eu falo é, do um... tempo ali que, tipo, terminou uma luta e de um tempo pra outra podia soltar um vídeo de, tipo, dois minutos ah, rapidinho. É, do geralmente não. os caras fazem isso só com os caras lá de cima. Tipo, quem vai fazer a luta principal? Os caras filmam o dia a dia, filma o camp, filma a família, filma a intimidade do cara. Dessas três lutas principais. Mas o resto, tipo, você quer ter um candidato, tem que subir, vai subindo. É... Vamos filmar o. É. Vamos fazer um com você, mano? Vamos, a gente bota o, o Tony na cama <laughs> com você acordando assim, com a câmera do lado, assim, filmo, se abre no um olho. Filma o Marcão maluco lá embaixo depois. O Marcão, né? Porque livre. a ideia da, da. A ideia que eu tenho em Catária no futuro é fazer isso, tá? Uhum. No futuro bem próximo. É fazer, tipo, selecionar alguns lutadores, né? E fazer um documentáriozinho básico do cara, do dia a dia uhum. do cara. O cara acordando, o cara fazendo café da manhã e uhum. falando com a câmera E fazer um documentário profissional terminou ali o cara vai para academia tal tem que ter permissão da academia para também né para fazer uhum. isso e e aí faria um, um E troca o cara teria que usar produtos da Tauri... que seria, entre aspas um patrocínio a gente vai fazer todo o um marketing pro cara né uhum. é, E troca de nada e e pronto e dar uma exposição também pro cara porque a gente uhum. vai trabalhar na, na no advertisement disso uhum. Se você tiver interesse, é uma claro, coisa que claro. compensa, entendeu? Sim, demais. Porque se você ficar esperando os caras do FC fazer isso com todo mundo, não vai fazer, é. não, cara. se você estiver, tipo, lá em cima mesmo, tipo, lá no com o cinturão usando na, na cintura, entendeu? Uhum. Da sua categoria, quem que tem o cinturão agora do Bellator? Ryan Bader. O que, que você acha? Eu tô esperando ele daqui tá a, a pouco, em breve, em tô breve bela. vai chegar, é. É que agora eu sou o oitavo do ranking, então. Você é o oitavo do ranking? É, mais umas duas três lutas aí. E você, ah, qual o cara que você acha que daria mais trabalho para você, brother? Que você fala assim, esse cara que fudeu, mano. Cara. No belator ali, velho. Eu tenho muito cara duro, mas eu me vejo ganhando ali todo mundo, carro, é? em todo passando mundo ali, carro. né? Passando o carro, passando o carro. Isso é? mesmo. Entendeu? Isso mesmo. Qual que é eu tô seguindo, velho? Virgem. Virgem, precisa que você fosse de touro. Tá andando muito comigo, velho. Tá ficando violento. Tá vendo? Tomar cuidado. Sempre me falaram que eu sou uma influência. Você acredita nesses negócio de signo aí? Sim. Deixa eu fazer drama para aí. Sim, acredito. Eu vi isso aqui no, no, filme do, no seriado do Madman. Sim. Eu acredito na, na astrologia, assim, sim. horóscopo sim, sim. não. Você que tem a ver? Tem, porque... Tem umas é, características, você vai ler as paradas e fala, caramba, bate, né? Na verdade assim, a astrologia, ela é um... Ela, você é um, um carro, a astrologia, ela é um motor. Então, Sim. a pessoa falar, ah, eu sou de touro, mas ele é de touro. Vou te dar um exemplo. Eu sou de touro, eu guardo tudo, né? Como você pode ver. É, se você me der uma camiseta, hum. eu vou guardar ela por resto da vida. Porém, eu tinha um amigo de touro também, É e ele ele compra isso aqui, ele usa e joga fora, ele dá embora. Ele não guarda nada. Uhum. Ele joga, se você for na casa dele, se você for na minha casa, eu vou guardar ah, essa a minha medalha de ouro tá sendo assim, uma posição, essa máscara fica numa posição, isso aqui. Eu boto tudo numa posição, e falo isso ah, aqui é de tal coisa, isso aqui fulano me deu, tal, entendeu? eu, tenho, eu, eu já eu tô mudando muito isso. Eu tô jogando muita coisa fora agora. Eu não quero guardar, porque chega uma hora que não dá, né? Agora esse amigo meu joga tudo fora. E ele a, a mesa dele é assim, ó, é teclado, computador, uhum. mouse. Acabou, só isso que tem. Então, e eu gosto disso. Eu gosto de coisa sim, clean, entendeu? Sim. Mas eu... É, sem perceber. Aí eu... Pra você entender isso, uhum. a astrologia ela tem... É, se você for estudar mesmo o assunto, né, Geralmente quem fala assim e tal, não, não entende muito bem. Mas se você estudar mesmo, ele tem um, tem um porquê disso. Sim. E tem uma conjunção astral para isso, entendeu? Uhum. É raro você acha Acho que, acho que o produtor caiu. caiu <laughs> um barulhão. É... É raro a, a você não achar sentido assim no, na, no cara, mas existem tendências, né? Uhum. Um cara de touro vai ser mais teimoso do que um cara de, de outro signo. Aí uhum. vem na cabeça agora, mas você vai ter tendências. Raciocínio mais rápido, certos signos têm raciocínio mais rápido, outros são mais. Entendeu? É, eu já tive uma de touro. Ih, bicho, é. teimosa demais. Era Falei, muito teimosa. Ei, se o meta, ou não é tanto? Ah, era Você não um vai pouco, saber, era, né? Porque não, tá era, que era era não... um pouco mais Uma teimosia, Deus do céu. Sério? É tá difícil. E terminou ah, por quê? Mas... Não, acabou. Não dando certo, mas. Tenho... Só chorando por quê, mano? Você cala de volta, brother? <laughs> Porra, mano. Cara, é assim, ó. é marinalva Mari você sabia que eu era amigo de Marinalva há anos e eu não hum. sabia o nome dela? Marinalva. <laughs> eu chamava ela de Fernanda. Pô, eu também. Tem gente que eu conheço, assim, uma cara. E aí? E aí? E aí, e aí? Pô, passa três anos. Fala, caramba, o nome desse cara, Pô, meu. Tem um cara na America Top Team, eu conheci ele lá, né? Conheci ele lá, de, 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 só pra você entender, né? Uhum. Ele, ele é... Eu conheci ele antes. Uhum. Eu cheguei na America Top Team e ele chegou e falou, E aí, brother? E aí, Yuri? Beleza? Aí eu... E aí, brother? Que Quanto caramba, tempo, brother? Aí eu... É? Quem é esse porra desse cara, mano? E, bom, a gente se fala até hoje, e eu não hum. sei da onde. Eu nunca perguntei pra ele: da onde que você me conhece, brother? Eu não sei quem ele é. Eu tô uma galera, sim. Entraram meninas novas aí. Você tá traindo muita mulher aqui, tá? Tô gostando, tá legal. Tá virando uma aranha aqui, ó. A Marinal chegou, Paola Guerra chegou. Ah, homem-dia é homem, né? Diz que é. So, de dia, de, né? É, de dia. à é, noite, esse cara tá na Paola Guerra, você conhece? Não. Não conhece. O Paulo Guerra, tá solteiro. Yuri é Ma Miralva aí. Falei errado, tá vendo? Miral. Marinalva. Miralva. Miralva. <laughs> ela tá rindo. Desculpa, Miralva. Mas é muito soco na cabeça. É, tô ficando louco já nessa hora. Agora, é... ela falou: não acerta, não acerta uma vez. <laughs> eu tenho um problema com o nome. Nome e endereço. Agora, deixa eu falar uma coisa pra você, cara. Você. Todo, geralmente os lutadores aposentam, querem aposentar, e o cara fala: quero abrir uma academia, eu quero ser treinador. Você tem essa mentalidade, ou tipo, que se foda-se, esses malucos, né, mano? Não, depois da luta, depois que eu me aposentar como atleta, eu não quero mais mexer com luta e de nada. Ah, não, é, é não. Eu amo, amo o esporte. Mas se não aposentar, aposentar. vai virar fazendeiro. Ah, qualquer outra coisa, mas. Dá um filme isso. Você vira fazendeiro, aí vem o Dana White te buscar pra uma missão. virar fazendeiro é. É. E o... A Marcela falou assim, é isso aí, pensamento positivo. Ninguém vence sua mente, parabéns. É. é. porque eu vou te falar, cara, é... O... Ela falou, Taurina é teimoso mesmo. Oi. Pacientes. não tem Muito. Temos muita Muito. paciência. Agora eu te falar uma coisa, brother. Você... Com... Você não tem medo. Todo mundo, eu sei que é um esporte perigoso, a gente já entra com essa mentalidade de sabe que vai bater danos. Você não tem medo de ter algum dano na cabeça, alguma coisa assim no futuro? Você não, não passa não. isso pra sua cabeça, não, cara? Não. Porque desse corte aí que você levou, meu Deus do céu. Não. Na luta, o medo que eu tenho é perder. Agora. mas se você for ficar pensando que pode dar errado. Porque pode dar, você pode morrer. Você pode morrer numa luta. Então, você ficar pensando, pô, eu posso ficar louco? Pode, pode morrer, pode, pode, pode contar vozes. Um monte de... Pode acontecer um monte de coisa. Mas se você for pensar no risco, né? Poxa, você não faz essa profissão, que já é muito perigosa. Né? Comparando os lutadores old school com os novos lutadores, o que, que você acha? Você acha que melhorou? Melhoraram os lutadores ou. Você aprendeu muito, né? Antigamente os caras trocavam porrada até a morte. Tomava nocaute no um treino, voltava. Lutava de novo. Isso aí que mata. Hoje em dia você toma um nocaute, você fica um mês sem aparecer na academia. Ô louco. Você preserva, tem que preservar o cérebro. Se você toma um nocaute uma luta... Ó, essa minha luta eu peguei seis meses de suspensão. Médica. Você já foi nocauteado de apagar? Eu já tomei um nocaute numa luta. Eu não, eu não fiquei lá estribuchando o chão. Tipo, só desligou. Rápido. Eu não senti mais as pernas. Eu fiquei consciente, mas. Pum! Deu uma desligada rápida. Dói ou não? Não, você nem vê. Você nem vê. Quando eu olhei, o juiz estava em cima. Eu falei, putz, perdi, né? Ele falou? Ele. Eu falei, acabou, fez... né? Ele fez. É, problema. eu só olhei o cara comemorando. Eu eu falei, puta merda. Ah, então você não. Você perdeu a memória ali do. Não, foi. É, foi tipo, foi. Um um lapso. Se, por um segundo. Foi tipo, só a hora que o, so o soco do local pegou. Pum! Aí, tipo, bati e já, já caí, tipo caramba, perdi. perdi. E qual a velocidade que o juiz chega, assim, tipo, ele tem. Ah, quando você começa, e mole... Quando você começa a tomar uns porradão, o cara já fica de olho ali no lance ali, né? Pra já separar o mais rápido possível se você for nocauteado. Mas sem assim, juiz que é, deixa o cara apanhando um monte lá e. Às vezes o cara toma um nocaute, toma mais cinco porradas na cara. Você pode ver, acontece direto. Galera, é, avisando vocês aí, gente, é, pra quem está. Com... Primeiro de tudo, agradecendo todo mundo que está comentando aí, a galera tá sentando pau aqui no, nos comentários, mas se inscreve no canal. Se inscreve no canal, é, não é obrigatório, mas o, o Marcelo falou aqui para mim: quem não se inscreveu no canal, ele vai, ele vai ver um por um aqui, quem não tá está inscrevendo vai na casa de todo mundo. Eu consigo rastrear aqui, a produção aqui é foda, tá? A produção percebe aqui. Se inscreve no canal e, de e deixa o like no vídeo. Nós estamos com 700 e 400 trilhões de pessoas assistindo e apenas 700 milhões de curtidas. Ó, tem que ter mais. É, voltando ao assunto. O, o É tão esquisito me ver aqui na tela. Eu tô. Uhum. É, agora te falar um negócio. Você. Vamos supor, você foi nocauteado, tal você caiu, beleza? Pá, não dói, né? Não. Não dói. matar essa dúvida da galera. Não, não dói. É. Hum, sente. E pelo fato de você ser um nocauteado, você se sente pior nessa desse tipo de derrota Eu ou se sente horrível? Humilhado, desgraçado, tudo que você pode imaginar de ruim você sente. A derrota, o MMA, quando você ganha, você vai pro céu. Pô, não tem sensação melhor no mundo, mas quando você perde, é literalmente o um inferno. Então, e perder por nocaute, puta, meu, dói no ego, né? Você foi apagado. Então, é aquela dor de ego. Imagina aqueles caras que tem rincha com você e te nocauteia, brother. O cara fica zoando ainda. Isso acontece. Você viu aquele carinha no Japão que ele quebrou o braço do maluco? Numa. Numa. Uma Kimura? Hum. Plau, quebrou o braço do moleque, aí ficou em cima a moção do meio pro moleque. Não, não viu não? Não vi. Imagina. Brother, imagina aquilo ali, você tá com uma dor, você acabou de perder, nunca mais aceito seu recorde aquilo, e o maluco tá ali e tá filmando ainda. É. Câmera na Men cara. Mentalmente você tem que ser muito forte para voltar. De, em relação à Mas... personalidade dos caras, o. Você conheceu o Kobe Covington, correto? Sim. O sim. Sim. E, e que, que você acha? Ele é a mesma coisa? Não, esse cara é um personagem total. Na academia, você vê que cumprimentava todo mundo, falava, e aí, beleza, beleza? Sim. Outro cara. Outro eu, cara. Eu tava treinando lá, encontrei ah. com ele. E ele tava ali, assim. Ele, ele uhum. chegou e tal. Aí eu olhei assim e falei: Cara, esse cara é o Kobe, mano. Eu cheguei nele e falei: aí, Kobe, beleza, tal. Aí ele, ei, você tal Foi, me cumprimentou. É. Aí ele olhou e falou: Pô, de onde você é? Eu falei: Sou do Brasil. Ele falou: Pô, adoro o Brasil. Falei, Mas, hum. é, a história é o seguinte: aquela parada, inclusive, eu, isso foi, quando ele lutou com o Demer, ele falou aquelas merda. Foi a minha estreia no UFC. Eu tava lá lutando no mesmo dia que ele falou aquilo. Sim. Parece que os caras do UFC falaram: Ó, oh, tu não empolga porra nenhuma, tu não empolga nada. Se você não. Sei lá, fazer alguma coisa, a gente vai te mandar embora. Ele não falou para ah, ele fazer alguma entendi. coisa, só falou assim, ó. Você vencendo ou perdendo, a gente não vai renovar o contrato. Aí ele falou: ah, meu, vou fazer alguma coisa aí. Aí saiu fazendo aquele monte de merda, xingando todo mundo. E no UFC não tem marketing ruim. Contanto que você apareça. Você pode xingar, você pode falar, não. Num... Você pode ver o que os caras falam. Não existe marketing ruim ali. Você tem que aparecer. E funcionou, né? Funcionou. Não importa se ele é o vilão que importa o cheque dele para ele o cara tem essa mentalidade que deve ser a mentalidade do cara é foda para aguentar porque ninguém gosta dele o público americano que a galera não gosta dele ele é odiado em todos os lugares que ele vai mas o cara consegue, o cara consegue viver com isso suportar isso então eu acho tá que o negócio de vilão né o cara é vilão e o cara uhum. o cara é vilão e o cara é, é tipo o bonzinho o herói né eu acho que o problema do vilão é que quando ele ganha, ele vai ganhar mais moral ainda. Todo mundo vai aqui. Não o Conor, né? Todo mundo queira ver o Conor se fuder. Agora imagina, o cara tá ali, ó, o cara é vilão. Aí o cara perde, brother. Mas, todo então, mundo vai falar, ah, é o Tara, antes o okay, que se ferrou. Aí pronto. Todo mundo quer enterrar o cara. Por isso que você tem que então, ter a mentalidade desses caras. Tem que ser mais forte não que do herói. Né? Imagina o Kobe. O Connor perdeu. A galera, ah, perdeu. O cara, os caras volta E que né, o Kobe como pessoa, eu não conheço. Tipo assim, na academia, falo, oi. Cumprimentei, mas nada não ele na intimidade tem essa, esse show dele personagem mas como atleta o cara é um puta do um lutador o cara é fantástico não tem como, pelo o resultado você vê o resultado do cara o cara é fantástico como atleta como lutador e o cara consegue suportar isso o cara pô fez o papel do vilão ali e é uma pressão porque todo mundo quer ver perder você consegue suportar isso aí ele consegue imagina né? e, e o negócio de vaiar o cara antes da luta você acha que isso afeta a cabeça do cara Pô, depende do cara. Ele não. Eu já fui vaiado também, pra mim, tipo, não, na já verdade. Você vaiado já? É, eu nem ouço. Tipo, você nem vê ali Tá mas... Tão focado ali na hora. É, né? assim, na hora, pô, você passa ali, você não tá nem vendo nada. Mas. O problema não é nem as vaias na hora da entrar, mas, tipo, a rede social, uma parada que já me pegou. Quando eu perdi a primeira, tipo assim, o, o fã brasileiro não gosta de, do atleta. Eles gostam da vitória. É. Então, pô, a primeira vez que eu perdi no UFC. Caramba, eu não tava acostumado com aquilo. A galera te xinga, mas xinga mesmo. Manda-me direct, falou, oh, seu merda, eu apostei dinheiro em você. E você deu que o você direct? Mano? Pô, eu, não, então, no começo, quando eu não tava acostumado, eu li. No começo, tipo, eu era muito novo, me afetou bastante. Hoje em dia, já. Deve pra você li. morrer. Não, não, não importa mais. E aqueles caras que não, não sabem dar um soco, né? Não, é, é. ninguém sabe. Mas é tipo, pô, apostei dinheiro em você, tomara que você morra, você perdeu. Pô, recebi direto isso aí. Imagina esses caras. Mas os caras já. Os caras, tipo, criou uma mentalidade que, pô, foda-se. Pode falar o que for, o que importa é o que eu vou fazer lá em cima. Mas a sua cara o cara não fala, né? Tipo, ninguém fala. Na cara. A internet deu voz pros idiotas, pros babaca, para todo mundo, mas na cara ninguém fala. Até do, do Conor McGregor mesmo, o cara, o cara fez um textão falando do Conor McGregor, quando o Conan perdeu pro, pro, pro Justin, né? Uhum. Aí o cara falando assim... O, o cara falando assim que era. Ah, perdeu, levou um pau, que não sei o que é o Com o Ney Dias também na segunda luta. Uhum. O Neite Dias ganhou a luta, deu um pau nele, quebrou ele no mês, não sei que. Eu, eu falo, brother, olha só. Você pesa mais que minha caminhonete, você é mais baixo que, tipo, a, a porta do meu carro. Você tipo, é fora de forma. Você não luta, você não faz nada. Você posta foto, só o rosto no banheiro. Você acha mesmo que você pode falar de um cara que é uma. O cara, você tem noção do quanto que o cara treina pra chegar ali, velho? Pro cara até assinar o um contrato do UFC. Aquilo já é uma conquista, mano. É uma conquista aquilo. Uhum. Porque quantas pessoas no planeta estão no UFC? Sim, pouquíssimas. Aí o cara, ele vira aquele, aquele guerreiro de teclado, né? Aí ele Não, fala, bateu o tem. piano ali, zoou todo mundo e dorme. Caralho, eu sou muito foda, mano. Eu falei que o cara é ruim. Ah, mas imagina o quão frustrado esses caras é. para você ah. perder seu tempo para entrar na rede social do cara, pra xingar o cara, meu... Tem que, ser um, tem que ser um merda do, dos piores possível Mas é, é comum isso. A luta, pô, hoje em dia, já tá, tá num patamar alto. Já tem bastante gente que gosta, que assiste. Mas você imagina o futebol. Puta velho imagina, imagina o futebol. E nível quando os caras não culpam a, a, a derrota do time por causa de um cara. Exatamente. Então você imagina: tipo, o MMA é uma coisa grande, é mas. É você com você mesmo. Não né? se compara ao futebol em questão de crítica, de mídia. Pô, o campeão da FC tem uma mídia em cima, mas e o Neymar. O cara, os caras respirar, sai em todo o que é site. todo lugar. Então, você imagina para esses caras lidar com isso, como é difícil. E o que... O, o, o negócio que deu com, com... Você ficou sabendo que deu com o Ken Velasquez, né? Quer dizer, Sim, cara. Que tristeza. O fiquei... que, que, que você acha que... Se, você culpa ele por aquilo? Aquela atitude dele? Cara... E teve mesmo abuso, cara? Então, pelo que, que ficou sabendo, esse cara... Pra quem não conhece a história aí, ele foi. A filha dele, ele era um ex-campeão do UFC, o Velasquez. E a filha dele tava sendo abusada na escola, né? Pelo. Acho que era o filho do dono da escola, o cara. Aí esse cara prendeu esse cara, né? O, só que soltou, ele pagou fiança. Isso, Deus. o cara ficou louco, pegou uma arma, saiu metendo bala no cara. Só que é o seguinte: ele meteu bala no cara, o cara tava no carro com o padrasto e tava numa via, numa via pública. Então, tipo, tinha uma galera na rua e ele saiu metendo bala. Mas como é que você julga um cara? Pô, tua filha foi estuprada várias vezes, não foi uma, ela foi molestada. Eu não sei se realmente teve estupro ou só molestada. Eu não sei o que, que, que rolou. Mas foi várias vezes, não foi uma, não foi dez, foi mais. Foi várias. Aí, pô, o cara vai preso, os caras soltam o cara. Pô, vai julgar o cara. Eu sei que, pô, o padrasto cara, e o padrasto do cara que tomou um tiro. Pegou um tiro no braço. O ninguém morreu, mas o cara tomou um tiro e no ele não braço. não tinha nada a ver com nada. Era o padrasto. O cara tinha que tomar o tiro? Não. Mas você vai jogar o Caim Velásquez? O cara perdeu o controle. Quantos anos tinha o menino que. O cara que abusou? Ele... Ah, já devia ter uns 30, pouco, 40, não sei. Era homem, né? E Se fosse mais... tua filha, já pensou? Então. Pô, oh, o Caim foi errado, foi louco. Pô, eu não tenho uma filha. Minha filha não foi soprada. Como é que eu vou falar? Eu sei que os caras que tomou o tiro e as pessoas na rua. Porque ele podia ter matado alguém na rua. Podia ter matado um filho de alguém também. É, né? só que você vai jogar um cara desse? Entendeu? É, dá pra entender, né? Mas eu falo assim: acabou a carreira dele, né? Então, ele já tava aposentado do FC, ele tava <laughs> cogitando voltar, mas já não tava no prime dele, no auge. É. Mas, pô, os caras ofereceram um acordo de 15 anos para ele. E se ele não aceitar, pode pegar perpétuo. Porque aí vai para pra corte e tal. Vai pro jury, né? Que é, é, vai o... pro júri, é. Então, 15 anos. É, temos aqui a, a, Mari, a Mariana Oliveira falou assim ninguém morre ninguém morre de véspera só o peru <laughs> e a, a Denise Alcantara alcatra opa, eu tô com fome Alcantara falou assim a ex era Taurina teimosa sempre certa kk era ela é ela é ex? Ela é ex? Eu sabia, mano. Era ela, eu era, era ela. A hora que eu falei, eu falei é. Denise, eu vi que você olhou e eu falei, Ela é de touro, né? Touro, era teimoso. Brother, não, mas eu vou te falar uma coisa. Peraí. Vou em defesa dos taurinos aqui. Se você, vamos supor, você. Você é um cara que eu tô conversando com você e tal, e a gente vai falar de um assunto. Eu, eu, pra eu falar alguma coisa, eu dei uma pesquisadinha, antes uhum. Eu não, não gosto de falar merda, né? Então quando alguém fala, dei, até que me prove ao contrário, beleza. Agora, porque que eu conheço de gente que fala. fala bosta, não sabe o que tá falando. Você mostra pro cara que o cara tá errado. Ah, nem, nem dá pra discutir. Uhum. Não pode perder tempo com um cara desse. Começou a falar, você tá mostrando o cara. Ah, para é. de falar, não você vai ver energia. um monte assim, né? Agora, na política aí. Vai ver um monte assim, né? Demais qual lado você é? O vermelhinho ou... Ah, eu tenho do mais pro, pro verde, verde e amarelo aí. Verde amarelo, né? É. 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 É, é compreensível, né, o negócio. É. E, e você é, você viu o negócio do Mark Zucker, Zucker, Zuckerberg foi pro, ele assistiu UFC uhum. e tal. Tem um monte de gente contra isso daí, sabe, né? Por quê? Porque Por quê? falam que ele fechou o negócio todo para ele, podia ter dado prioridade para outras pessoas. Mano, é dinheiro, brother. É dinheiro, bro. Tudo de dinheiro. Eu não acho que é só dinheiro ali. Porque esse bagulho de metaverso aí, pode ser que os caras queiram colocar o UFC nisso. Entendeu? Então, o cara falou tudo bem, vamos aí ver como é que vai ser. Fecha essa parada toda aí. Deixa só a gente ficar. Eu não acho não, que foi... Você acha que tem alguma negociação? 100% certeza. Com certeza ele e o Dana White saíram pra tomar umas birita. Claro. Os caras aí não vai. Ah, vou lá só ver o evento? <laughs> Pô, nem a pau. Ó, oh, a... a... A Mi, Miralva. Miralva, né? Merda. Ela falou. Ah, me desculpa, mas se isso acontecesse com a minha filha, eu, eu teria exatamente a mesma reação. Chumbo grosso no safado. Ah, não levanta nenhuma pena. É. Falando... Então, mas olha só, o que acontece? O qual, ele tinha que ter feito isso mesmo? Sim. Eu teria feito, sim. Ele perdeu a cabeça e fez isso? Botou a vida de muita gente em volta, em risco. Esse que foi a parada. Eu não tô julgando o cara, porque o preto feito. Eu não sei como é. mas se tem uma fila, chega, pô, o cara me estuprou. Pô, pode ser que eu fizesse uma cagada pior. Mas eu acho que, pô, se ele tivesse pegado o cara sozinho. Sei lá, esperado o cara bater, se um cara até matar. Você que nem o Jorge Masvidal fez, né? Com o Kobe é, Kobe. pega sozinho o cara, espera, só que ele perdeu a Aliás, cabeça, ele né? Ele se fudeu, né? O Masvidal com isso. Ah, você sabe como é que é? Bateu aqui, meu amigo. E logo no Kobe, né? Ah, bateu alguém aqui, imagina? O que que ele foi? Ele foi, foi preso? Foi preso, que... foi preso. Ah, vai pagar uma grana, eu acho. Ah, mas o cara tem grana também, foda-se. Ah, mas. Acabou também, né? Fudeu. Queimou o é, filme mas... da UFC. Não, não, não queimou. <laughs> Nem a pau. Os ah, cara, o cara os cara, gera. Os caras né? cara cara usam isso aí pra fazer promoção. Mas aqui é. Você sabe a lei aqui como é que funciona? Você bater num cara que você se fode, mano. Você sabe como é que é. Uhum. Aqui é uma cara. É. Por isso que nega folgado aqui. Nego não é né? folgado aqui? É. Você é, cara... passa com a mulher do lado aqui, nego. O cara que foi com comigo respeito, sumiu, tá? Sumiu. É, é, mas se tivesse batido deixado, você estava preso. Ou sumiu, ninguém sabe. É eu, coisa. eu fiquei esperando <laughs> a, o papel da corte chegar, não chegou, não. Sumiu. <laughs> Nunca mais deixou o saco. Agora, é, bom. É, só os comentários aqui. Essa galera falando que a Atari baby, é a maior marca do planeta. o podcast super foda. São os 45 quadrilhões de pessoas. Tem mais gente na live do que no planeta Terra. E, é, bom, nós temos uma tradição aqui, entendeu? Que é, todo mundo que vem aqui tem que provar uma luva da taula. Não interessa se você é lutador, se você é advogado, se você é, não sei pra que que eu estaria um advogado aqui. Mas seria interessante <laughs> pra gente falar de leis aí da, da, da do MMA. Nós vamos trazer um médico aqui, que inclusive esse médico trabalhou no Carandiru, com o Dras Varela. Ele trabalhou uhum. com artistas, ele cuidou do Ayrton Senna, ele conheceu o Chico Xavier, o cara é, o cara é grande. Uhum. Ele vai vir pra cá. E ele cuida de atletas do, do UFC, inclusive da américa Top Team. E. É, queria é, pedir pra você provar uma luva da Taro. Você pode escolher qual que você quiser eu pra você vou provar. Poder, eu vou poder provar e, e bater, pra ver se é boa. Bate. Nossa, Nossa. peraí. Bate. Vale a <laughs> Bate. <risos> Pode provar vamos aí, vamos ver. Opa, é um protótipo, né? A gente vai fazer uma outra versão dela, aperfeiçoada. Porém. Boa, meu. Gostei. Firme, tranquila. Hum. Essa daí, a parte de dentro hum. dela, é diferente dessa. Sim, entendeu? deixa eu testar. É, se você quiser provar, precisa de comparar a diferença. Pra você ver. Essa ela, ela não é uma luva suposta pra sparring, tá? Sim. Ela é pra treino mesmo. Essa daqui já é mais pra spam. Essa aqui é 14? Essa acho que é 14. É, Essa aqui, aqui acho que é 16. Essa daí as é as 16. As Essa aqui é pra spam. Essa é pra é 16. Eu tenho que usar 18. 18? 18, que usar 18. Puta que pariu. Se é pesado, tem que ser 18. Hum, bom saber. <laughs> Essa aqui é boa. Gostei da lua. Qual das duas você acha mais confortável, assim, mas... Essa aqui. Essa daí, né? Essa aqui, achei. Essa mais... daí é mais pra. Uhum. Principalmente é, pra, pra espalhar, porradão, né? É. Pra sparring, mas. pode sentar a mão na cara senta do senta a mão. Ixi, isso aí. Eu Toda vez que você noca alguém com uma dessa, a alma da pessoa fica na okay. luva. Eu sabia disso, né? Se você botar o ouvido ela perto do ouvido, você consegue ouvir os gritos dos caras. Me solta, me deixa aí. ela começa a bater sozinha, né? Sozinha. É. Não. Boa. Gostei. Então, você galera. Não. Mais um guerreiro, mais um. Que recebeu aí a, a, a... Deu a palavra, a benção. E foi batizado pelo Deus Toro. É... Galera. É... Ah, me descul... ah, aqui já ah, Galera. Eu queria agradecer você pela tua presença. O papo tá bom, mas eu tenho que encerrar. E antes, é... eu queria que você... Duas coisas. Primeiro, recomendasse alguém... Para vir no podcast. Essa pessoa não seria. Porque a gente já tem uma menina que vai vir na próxima segunda. Sim. Ela poderia vir na próxima segunda-feira. Você teria alguém que você gostaria de recomendar? Algum nome? Que a gente vai intimar cara, o casão lá atrás. Traz o Massaranduba aqui. Massaranduba? É um cara que tem uma história fantástica. Pô, tá com 45 anos no altíssimo rendimento ainda. O cara treina mais que todo mundo. É um cara que. Se você trazer aqui. Eu tive o prazer de conhecer ele pessoalmente. Não, o cara né? É um cara fantástico, meu. Uma humildade, uma história de vida e. E uma determinação que vale a pena ouvir. Olha aqui, chama ele, fala que vem cá seu. Massa, vem aqui dar sua palavra, aqui seu testemunho. <laughs> testemunho de vida. E você tem alguma frase para você passar pra alguém que tá começando na luta agora, o cara que tá às vezes, ah, tô desistindo, tô muito afim. Cara, tem que amar muito o que faz, né? Se você ama mesmo, você tem essa vontade, vai ser difícil pra caramba, porque o esporte não, não é fácil mas se você gosta, se você ama continua que eu nunca vi alguém que amasse o que faz e colocasse determinação real não der certo então continua firme na caminhada se você amar de verdade e tiver a determinação vai, vai vingar Ai, que lindas palavras junto. galera é, queria agradecer a todos aí que estavam na live comentando, fazendo perguntas zoando Elogiando o, o nosso grande atleta aqui. E queria agradecer ao Estúdio CLC e queria pedir para vocês aí. Gente, compartilha, curte, mostra pro amigo. Às vezes aí você deve ter algum amigo aí que tá precisando ouvir uma palavra aí de, de incentivo. Tá? É, com a permissão, vou fazer um compilado de pessoas que mandam mensagem a falando assim: pô, eu precisava ter escutado aqui, não, não, não. vou dar tag em todo mundo, vou postar, mas eu preciso da permissão de todo mundo. Se você quiser falar alguma coisa e dar permissão, a gente posta aí o, a, o nome da pessoa. É, é legal isso. Eu vou fazer depois um compilado. Achei legal uhum. a galera mandar mensagem. Falar, Sim, pô, mano, mano, eu precisava uhum. ouvir uhum. A, a podcast... Da, nós trouxemos uma menina aqui, a Cislaine. Ela mexe com a saúde mental das mulheres, né? Ela Sim. mexe mais com mulher. E depois da live dela, vieram algumas pessoas elogiadas. Oh, Teve até legal. um cara que falou, pô, mano, eu tava desistindo. E muita coisa, parece que tava falando comigo. Maneiro, então... Vou fazer um compilado, vou postar aí. E. Enfim, avisando vocês que é, as luvas novas estão chegando. Me dá aí mais uns 20 dias e vai estar chegando. O é... que mais que eu tenho aqui? Ah, e o evento do Brasil também. Vai se chamar Taurian MMA. Talvez eu vim Championship, eu ainda não sei. Estou pesquisando aí os nomes aí legais. Championship ou Tournament? Championship. Championship. Uh... Championship. É. Ele decidiu já. Dizer, quem sou eu pra discutir com ele? 185 livros, vai brigar com um cara desse E, então, agradecendo aqui, ó. Parabéns, galera. Foi ótimo. Isso mesmo, mano. Então, é isso aí. Agradecer a você de novo. Eu que agradeço. Agradecer aí, aí o Sturcell, Agradecer o Tony, por estar ali na, na, ele tá ali na sala de controle. Gigantesca ali uhum. atrás. <laughs> Escondida. <laughs> e, enfim, é isso. Galera, obrigado. Deixa o like, compartilha. É... Compartilha, deixa o like, segue a Taurian MMA no, no Instagram e, e Taurian é um Podcast no YouTube. E segue o Instagram do nosso guerreiro aqui. Qual é que é o seu Instagram? Marcelo Gom. G-O-L-M. G-O-L-M. Segue lá, cara. Deixa lá um suporte lá pro cara, uma mensagem de amor, uma nude. O que você quiser mandar pra ele, fica à vontade, <laughs> valeu? Galera, obrigado. Os. Os. Fechou, Tom? Tá?